Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Senhor, por mais um dia de vida e saúde. Que o Senhor venha nos abençoar, nos proteger de todo mal, perdoar todos os nossos pecados, abençoar todos os nossos familiares e amigos, livrando-nos todo do mal, hoje e sempre. Amém. Convido você a ler a Bíblia mais uma vez conosco. A leitura bíblica de hoje é Lucas, capítulo 9, do versículo 10 ao versículo 17. A primeira multiplicação de pães e peixe. Ao regressarem, os apóstolos relataram a Jesus tudo o que tinha feito e, levando-os consigo, retirou-se à parte para uma cidade chamada Betsaida. Mas as multidões, ao saberem, seguiram, acolhendo-os, falava-lhes a respeito do reino de Deus e socorria os que tinha necessidade de cura, mas o dia começava a declinar, então se aproximaram os 12 e lhe disseram: Despede a multidão para que, indo às aldeias e campos circunvizinhos, se hospede e ache alimento, pois estamos aqui em lugar deserto. Ele, porém, lhe disse: Dai-lhes vós mesmo de comer? Responderam eles: Não temos mais que 5 pães e 2 peixes, salvo se nós mesmo formos comprar comida para todo este povo, porque estava ali cerca de 5.000 homens. Então disse aos seus discípulos: Fazei-os sentar-se em grupos de 50. Eles atenderam, acomodando a todos, e, tomando os 5 pães e os 2 peixes, erguendo os olhos para o céu, os abençoou, partiu e deu aos discípulos, para que os distribuísse entre o povo. Todos comeram e se fartaram, e dos pedaços que ainda sobejaram, foram recolhidos 12 cestos. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.